Chega de pneu furado! Até que fim, alguém inventou algo para substituir esses pneus Xing Ling aqui, ó. Chegou para mim esse pneu aqui, ó. É um pneu, ele é flexível, porém ele é maciço, né? E ele é flexível. Esse pneu aqui é o pneu que vai à câmera de ar. Esse pneu aqui não tem câmera de ar. Ele é por inteiro maciço, é bastante flexível. E ele veio para substituir esses pneus aqui, ó. Dá uma olhada, esse pneu é o pneu que estava na carriola. Isso aqui é de tanto usar, ó. E não é muito tempo não, pessoal. Cal, cimento, sol, não tem pneu que suporta. A diferença desse pneu aqui é que ele é um pneu anti-furo. Ele não fura. E outra coisa que desenvolveram nele é o pneu, é um pneu que ele absorve o impacto, ou seja, ele diminui o impacto porque ele é flexível, ó. Sei lá se tem mola aqui dentro, eu não abri ainda pra ver. Mas vou falar uma coisa pra você, cara. Chega. Até que fim alguém desenvolveu algo que veio aí pra ajudar no canteiro de obra. Eu até peguei um prego aqui, pessoal, mostrar pra você que o negócio é maciço mesmo. Sumiu o prego. Aqui, o prego tá aqui, ó. Ó. Ó, fura não. Esse não vaza, pessoal. Agora, se eu for fazer isso aqui, esse aqui não aguenta não, pessoal. Beleza? Tá aí, ó, mais uma novidade no mercado. Você vai encontrar no site da Inove a Sua Obra, www.inovesuaobra.com.br. Vou deixar aqui embaixo a descrição do vídeo. Você vai encontrar esse pneu. Esse pneu, ele aguenta, segundo o fabricante, de 75 a 100 kg um pneu desse aqui. Tanto para carrinho de mão como para carriola de tração também, tá? É, pneu flexível para carrinho de mão e carrinhos de tração manual. Falou, pessoal! Chega de pneu furado nas minhas construções agora. Um abraço aí. Outra coisa, dá uma série de vídeo aí sobre etapas da construção, etapa 1, etapa 2. Logo, logo, vou ter a etapa 3 no canal. Confira aí, já se inscreva para não perder nenhuma das etapas da construção. Que Deus abençoe sua vida e até o próximo vídeo. Fui!